várias casinhas, são 5 casas. Olha essa que perfeita. Esquisitíssimo! Vou provar pela primeira vez cuscuz. Já comeu, amor, cuscuz? Nunca comi cuscuz. Aí elas vão trazer um pouquinho pra eu provar. Eu digo pra vocês. Mas todo mundo elogia muito. Fala que é bom demais. É que eu realmente nunca. Por enquanto eu não conheço. Ela trouxe o cuscuz com um pouco de salsicha e molhinho, que ela falou que é mara. Opa. Qualquer coisa você divide os dois. Ah, obrigada, amor. Vocês vão querer tapioca ou ovo frito? Satisfeitíssimo, obrigado. E você? Satisfeita também. Obrigada. Marroquino? Não achei, tipo, meu Deus, melhor coisa que eu já comi na vida. Tá bom. Confesso que as primeiras garfadas eu estranhei um pouco. Mas agora já tô achando bem gostoso. Acho que é questão de costume mesmo. Algo que eu nunca tinha comido. Mas agora já tô finalizando. Achei bem gostoso. Mas é tipo igual comida japonesa, a primeira vez que você prova, você fala, diferente. Aí depois você vai. É como se fosse uma farinha. Mas é gostoso. Gostei. Enfim. É pouquinho. Provei cuscuz. 28 anos nas costas, nunca tinha provado. Tá falando que Dona Tina faz o cuscuz paulista. Que eu também nunca provei. Mas eu já vi esse em restaurantes. Mas diz que... É, mas diz que o tradicional... Mas diz que o tradicional mesmo é esse, né? Esse é o paulista. E eu já recebi direct aqui falando que tem um cuscuz doce. Já comeu doce? Cuscuz com leite. Mas o doce, você já comeu docinho? Já. Com coco? Sim. É bom? É uma farinha buscada, né? É gostosinho. É, esse aqui ele fica mais. Ele parece que é mais molhadinho do que. Aí ele come. Ele fica na forma de pudim, assim. Entendi. Ah, demorou, mas chegou! Chegou, já tô fazendo a tour com ela. Vou mostrar o quarto. Não, tô muito dona e proprietária do estabelecimento. Venha, separei uma suíte. Calma! Venha ver sua suíte. Cadê? Uau! Vou morar aqui, viu? Volto não. Eu tô pensando a gente ficar só o restinho do ano, o que você acha? Eu não acho que tem problema, não. Também acho que não. Tá jogando roupa. Namorado, fotógrafo. Ele cuida do meu bronze e da minha proteção. Ai, sardeu. Mariano perguntando por que eu tô com tanto roxo. Porque não tem saco bolha nas coisas assim, ó. É que eu saio batendo em tudo. Meu corpo ele tem uma atração por quinas e é isso. Pintadinha de roxo, muito roxo real. Só. Olha! Olha o tanto de neném! Olha o tanto de neném! Os nenenzinhos! Pera, deixa eu virar aqui. Olha! Oi! Oi! Oi, a câmera da tia tá suja. Mamãe, chegou a mamãe! Chegou a mamãe que deu os filhotes! É, tia. Agora pode ir. Ó.
Olha, meu Deus, parece a Antonella que eu tô. Antônia, né? É linda. É seu filho, tá aqui, ó. Seu filho. É. Ó, sua filha. É, acabou pra filha. Ô, tia, seu... Ô, tia. Safada. Olha como é que pode ser também. O Luca Cléo é macho, virou o Cléo. Oi, Cléo. Pega ele. Ó, oh, mãe, tá nervosa. Não pode ver um cachorro passando. Tá nervosa, ó. Tá com os filhotes. Os filhotes, ó. Tem um aqui. Minha tarde. Oi, mãe. Agora é um passeio romântico em Mariano. Estamos indo ver o pôr do sol. É... pôr do sol sem sol, né? Pôr do sol sem sol, mas amor, foco no passeio romântico. E aí, piscinas naturais, porém a maré já está alta. A gente não vai ver nada de uau. Só que amanhã cedo nós vamos ver as piscinas naturais. Agora o foco. Agora o foco. Lá. Acabou já. Já, né? Tá lá. Acabou o quê, amor? O cara tá falando aqui. Já acabou, né? Não tá com muita sorte, não, ó. Amor, vamos voltar nadando. Aê! Depois. A bola me dói. Deixa eu tentar agora. Agora deixa a bidoca. Você não vai precisar pro lado que funciona, né, bidoca? Aí você me pode. Sai, ó, ele mudou a chavinha aqui, ó. Se funcionar agora, eu vou achar que você tá me sabotando, hein? Se você mudou a chavinha pra onde funciona, você vai me sabotar, hein? Será? Aí você vai fazer uma puta vergonha na internet. A potência do MS. Fudeu, Bidoca. Amor, mostra a potência do MS. Vai, Bidoca. Vai. Vai. Bora, Bidoca. Não me fode. Vai. Vou até sentar. Tá quase. Tá quase, tá quase. Bidoca, ó, meu filho, ó, tá indo. Bidoca me sabotou. Aí. Ah, não. Okay. Come on, come on. Eu endo, you. Eu endo, you. How will you
darling, I love you. Who I love is always you.